Opa, beleza? É nós de novo. Dia abençoado a todos, em nome de Jesus. Mais um videozinho. Tô aqui esperando. Meu Deus do céu, no prédio. Falta 4 minutos às 9 e não pode entrar, né? Haja paciência, cara. Aí tá bom. Tô vindo fazendo um retorno. Um vaso sanitário que tá meio um vaso sanitário solto. E o cliente falou que tá vazando água lá toda vez da descarga. Caramba, tô achando que pode ser da caixa acoplada na parte de cima, na bolsa de vedação. Ou pode ser o anel, né? Pode ir! Bolsa, não prestei atenção. E o anel de vedação. O anel de vedação. Que é a massinha azul lá, no buraco do chão, né? Talvez eu não prestei atenção. E tá passando água quando dá descarga, né? Embaixo. Eu espero que não. Espero que não seja. Eu espero que seja da caixa acoplada. Espero que esse retorno vire serviço. Espero que seja lá da bolsa de vedação da caixa acoplada. Cara, um mesinho danado de... Como é que dizer, mês passado. De retornos, viu? Mas alguns retornos. Foi alguns retornos que... Mês passado que realmente foi retorno. E outros que não era retorno. Sim, exatamente. Não era mais... Não foi o que eu fiz, né? Então... Caramba, e... Eu sei, né? É ruim fazer retorno. Eu tento fazer o melhor, né? Não dá mais. Sei lá, pode acontecer. A peça, material tá ruim. A gente não, né? Deixa eu ver, eu fui aqui da outra vez. Então, a princípio, hoje é um retorno. E depois fazer uma visita a um orçamento. Talvez se uma cliente aqui vai fechar um serviço. Eu vou ver. Hoje, por enquanto, zero tutum. Vamos ver agora. Se for caixa acoplada, aí vai ser tutum. Mas se for lá do vaso sanitário solto que eu arrumei na parte de baixo, aí não é tutum, é retorno. Mostrando lá. Filho da mãe. É daqui da caixa acoplada. Arrumei esse. Opa! Oxi, volta aqui. Ixi, arrumei esse vaso solto. Semana passada. Então não é do vaso. Não é daqui de baixo. Da caixa acoplada. Deixa eu encher aqui. Deixa eu colocar a câmera de frente. Acho que vai virar tudo. Vai virar tudo. Aqui, ó. Vamos lá, vou dar descarga pra ver. Ah, filho da mãe. Bolsa de vedação. Aí escorre tudo aqui. Aqui vai pro outro lado. O apartamento aqui não tem registro. Aqui, ó. Não tem registro aqui, ó. Não tem nada, não tem nada. O registro ali lá de fora.
Peguei a chave, abri aqui, ó. Fechar aqui, ó. Lá de fora. Dentro não tem registro. Só tô esperando o cliente aqui, inquilino. Tô esperando pra, tô mandando pra proprietária o vídeo pra ela provar aqui. Então, gente, troquei a bolsa de vedação aqui, ó, e troquei os parafusos também. Mas já não me dá pepino. Troquei a bolsa e os dois parafusos aqui. Tinha um kitzinho, eu gosto daquele kitzinho da Sense. Que vem aqui, ó, um kit assim, ó, bolsa de vedação e dois parafusos. É bom trocar sempre os dois parafusos e a bolsa, porque aí não dá pepino. Já troquei, testei aqui. Tudo em ordem e bora ganhar o tutu. Tô feliz, tô feliz na felicidade. Graças a Deus não foi o meu retorno do serviço que eu fiz. Era outro problema. Graças a Deus. Ai, como é ruim fazer retorno. A coisa do mundo é retorno. Então foi outro problema e graças a Deus é tudo, é tudo. Beleza? Depois eu vou fazer a visita. Ela vê um orçamento pra fazer um negocinho. E depois eu faço um resumão. Valeu! Uma coisa parecida com isso aqui. Ah, sim, é. Mas tem que ver. Tem que ver onde eu acho aqui. Vou tirar uma foto, né? Pegar mais ou menos a cor parecida. Trocar esse soleirinho aqui, né? É, é um acabamento, né? Vai é, aqui. Colocar uma torneira aqui nesse cano de água. É, se der. Tá. Vamos raspar e pôr outro silicone aqui. Aqui, trocar esse gabinete aqui. Eu só não tenho a foto nova do gabinete, mas deve ser mais ou menos isso. Só vim olhar como tá o encanamento, né? Mas é isso. Opa, foco. Só, então eu fiz lá a visita, tá? E pra correr atrás lá do tem alguns materiais pra correr atrás. E passar o orçamento, né? É isso. Vai ter que correr atrás também dos materiais. Isso aqui já é uma cliente minha antiga. Já fiz alguns serviços e na verdade, só preciso ver onde estão os materiais. Eu acho que talvez eu tenha que fazer uma parte e depois correr atrás da outra parte. Porque os que não precisam de material exatamente, naquele do rodapé lá, do piso, né? Que lá vou ter que ver uma lojinha, né? Onde vende pra fazer a troca. Eu já troquei aquilo lá algumas vezes. Normalmente os clientes, ou muitos clientes já compram, né? Aí eu acho que na Leroy Merlin vende, essas lojonas grandes assim vende. Não sei se eu vou ter tempo de ir numa Leroy Merlin. Vou ter que ir tentar achar uma loja menor. Tá? Então fiz essa visita aqui. E graças a Deus o retorno lá virou
virou serviço. Não foi o meu retorno, né, do serviço que eu tinha executado. Eu tinha feito lá o vaso solto, né? Troquei as buchas, parafuso novo, lá juntado e tal. E lá deu tudo bem, tá tudo tranquilo. Foi lá a bolsa de vedação da caixa acoplada que tá vazando. Então, graças a Deus, o retorno virou serviço. Deu tudo certo. Então, quanto ficou ali? Primeiro atendimento. Quer dizer, o segundo é só visita, né? Primeiro, 250. Mão de obra, tá? Mão de obra, material à parte. Beleza? Então, ali ficou 250. Beleza? Isso foi o dia de hoje. Tá bom? Espero que tenham gostado do vídeo. Deixa aquele likeão aqui. Se você ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal. Valeu. Fui.